que a Polkadot poderia ajudar as startups? Então, pessoal, a Polkadot a gente está com uma abordagem muito diferente do que outros blockchains estão vindo, né? Porque não é só a gente entregar o grants, né? A ideia com as startups que a gente está pegando e está trazendo é, como desenvolvimento de negócios, é a gente conversar com essas startups, verem os produtos, a partir do momento que eles conseguirem construir esses produtos e entregarem esses produtos, ou um mínimo, um MVP ali. A gente consegue pegar e trabalhar em cima com as parachains. A gente pode levar isso para as parachains. Por exemplo, o Antônio tem uma ideia de um projeto de contrato inteligente de tokenização. Ele quer levar esse projeto para Moonbeam. A gente consegue pegar e intermediar para vocês conseguirem ter acesso a grants, né? Para você ter uma ideia, teve um projeto de grants, que a gente não pode ainda liberar o nome por causa de segurança mesmo, assim, de dados e tudo mais ali, até porque, para não cair também essa questão de diligência e tudo mais ali, que eles conseguiram um grant de uma parachain de equivalente, se não me engano, a 90 mil dólares.